Bom dia. Bom dia não, boa tarde, né? Gente, olha o que eu já tô inventando aqui. Vou fazer um pudim de caneca no micro-ondas. Eu já fiz um, ele saiu mais ou menos, né? Mas eu vou fazer outro. Aqui eu pus aqui, ó, a parte de baixo, açúcar caramelizada, né? Aí, mas ficou mais assim embaixo, que ela ficou muito dura. Aí eu vou fazer outro, ó. Olha os meus ingredientes. Um ovo. Você pega uma caneca, tá aqui, caneca. Leite condensado, 8 colheres de sopa de leite condensado. E 8 colheres de leite normal, líquido. E deixa eu ver, tem aqui também o açúcar. O açúcar para fazer o caramelizado aqui, né? Uma colher para fazer o caramelizado, certo? Eu acho que deve ser só. Para fazer aqui vai o ovo e o leite. Então vamos lá. Eu vou já pôr os ingredientes aqui, já volto já, tá? Gente, estou batendo aqui o ovo na xícara mesmo, tá? Aí eu peguei, ó, esse é o batedor que eu comprei na Shopping. E muito prático aí. Aproveitando já fazendo resenha do batedor aqui, ó. Vamos bater bastante, né? Pra sair um pouco. Você não tá fazendo muita força. Nossa, que bem prático, gente. Olha que maravilha. Nossa, eu ainda não tinha usado ainda, viu? Eu não tinha usado. Pelo jeito isso aqui vai, ó. Vou ter que usar sempre. Muito bom, viu? Não tinha usado ainda. Ó. Olha, conforme você vai batendo aqui, ó. Ó, você abaixa. Vou até abaixar aqui mais pra vocês verem, ó. Olha aqui que maravilha. Se você estiver vendo, ó. Vocês viram? Ó, e sai limpinho, ó. Tá vendo? Um pouquinho em cima. Agora vamos subir. Agora eu vou colocar o leite condensado. 8 colheres de leite condensado. Tá bom? Já volto. Agora, gente, a mistura já tá aqui feita, né? Tá o leite condensado. E o ovo já tá batido aqui, já tá separado aqui. Agora, vou fazer a calda. Vou colocar uma colher, ó, uma colher aqui. Eu vou colocar até mais um pouquinho. E uma colher de água. Uma colher de água. Vou mexer. Vou colocar mais um pouquinho de água, porque esse negócio. Ó, vou mexer e vou levar no micro-ondas, tá? Fazer o caramelo. E já voltamos com a continuação, tá? Gente, voltei. Fiz a calda no fogão, porque no micro-ondas não deu certo. Aí eu vou colocar, ó, essa mistura aqui, né? Que eu fiz, né, ó. Vou colocar aqui. Aí vou levar no micro-ondas. Vou levar no micro-ondas por 2 minutos, tá? Aí vamos ver como que vai sair depois. É sujeira. Aqui, ó. Vou levar no micro-ondas. Tomara que dê certo, hein? Daqui a pouco a gente volta. Gente, coloquei o pudim de caneca na geladeira. Daqui a pouco eu retiro e vou desenformar para ver como ficou, ok? Então, vocês aguardem que daqui a pouco eu volto com o bolo de pudim, com o pudim de caneca
feito no micro-ondas, tá bom? Então, até já. Gente, aí eu aqui de novo. Gostei, mas tirei esse pudim de caneca do micro-ondas, ó. A caneca tá aqui. Gente, vocês não sabem o que aconteceu. Eu coloquei tudo aqui na hora, como tá toda melecada a caneca. Eu coloquei tudo certinho lá no micro-ondas. Aí quando eu pus pra ficar lá 2 minutos, quando eu tirei, né, a gente já tem que pôr na geladeira, né, pra gelar um pouquinho. Coloquei. Aí deixei um bom tempo lá, fui tirar. Quando eu fui desenformar, gente, ele espatifou todinho. Aí eu voltei de novo, aí já a calda, que ficou embaixo, ficou em cima. Aí em vez de quer saber, eu vou misturar tudo, vou pôr tudo junto. Aí coloquei de novo agora que eu fui retirar. Deixei um pouquinho agora que eu fui retirar. Agora dá uma olhada no resultado. Aqui, ó. Dá uma olhada no resultado. Ó. Não ficou lá essas coisas, né, gente? Mas eu já comi a calda. Ela misturou com né, o conteúdo do pudim. Aí ficou assim a calda. Mas ficou, ó, bem, ó. Vendo? Ficou bem bonitinho, ó, bem gostosinho, ó, tá vendo? Uma delícia. Até ficou gostoso, sabe? Ficou bom. Deixa eu lavar por aqui. Vou pegar o outro, que tá pela metade. Olha o outro, ó. Esses dois foi o que fiz, ó. Esse aqui saiu mais consistente, mais durinho. Ó, saiu mais durinho do que esse aqui. Esse aqui ainda saiu com a calda aqui ainda assim, sabe, ó. Agora esse aqui não. Esse porque misturou a calda com a mistura do pudim. Mas os dois tá delicioso, tá gostoso. Eu vou bater de novo, vou fazer outros de novo pra ver como é que vai ficar. Mas esse aqui ficou gostosinho. Só ficou com a calda meio coloridinha assim, né? Mas valeu a pena. Gente, essa foi a minha experiência de hoje. Eu nunca tinha feito pudim no micro-ondas. Na caneca, né? Nunca tinha feito. É a primeira vez. E eu acho que deu certo, viu? Porque não saiu ruim, né? Ah, então vocês... Fica a dica aí. Se vocês não fizeram, pode fazer, viu? O ingrediente é 8 colheres de leite condensado, um ovo, 1 colher de açúcar para fazer o caramelo, né? E uma colher de água também, né? E o leite, e 1 colher e 8 colheres de leite líquido, leite normal, né, também. Aí só que você faz tudo separado. Eu vou deixar tudo marcadinho para vocês fazerem, tá? Mas vocês têm que bater o ovo primeiro bate o ovo, aí depois você põe o leite condensado, reserva. Aí faz a calda também com 1 colher de açúcar e 1 colher de água, né? E vai colocando no micro-ondas de 30 em 30 minutos ou de 20, vai colocando aos pouquinhos para não queimar o açúcar, tá? E aí depois só vocês misturar tudo na caneca e pôr 2 minutos no micro-ondas. Aí depois que retirar, vocês colocam na geladeira, tá? Não é difícil fazer, mas eu me atrapalhei. Eu achei que o primeiro ficou melhor do que o segundo, certo? Que assim, ele ficou mais durinho. Mas o gosto desse aqui ficou diferente desse. Porque esse aqui, eu vou falar pra vocês uma coisa. Eu bati, ó. Eu usei isso aqui, ó. O segundo, eu usei esse batedor aqui pra bater o ovo. Tá? E saiu muito bem batido. Agora, esse aqui, eu bati o ovo com a colher. Então, pra mim, o gosto desse aqui ficou melhor do que esse. Então, fica a dica aí, tá? De preferência, se vocês tiverem um batedor, é melhor para estar batendo o ovo
Aí depois vocês batem o ovo na própria caneca, vocês vão e colocam o leite condensado, certo? Então, essa é a minha dica de hoje, tá? Essa é a minha dica de hoje. Então, aproveitem e façam. Aí depois vocês me digam, vocês colocam nos comentários se deu certo ou não, tá? Pra mim, não saiu lá aquelas maravilhas, mas dá pra comer, né? Gente, não se esqueça de se inscrever, curtir, compartilhar e aperte o sininho para receber as notificações. Veja o vídeo até o final, tá? Que vai me ajudar e muito. Gente, beijo, boas festas para vocês e até mais. Tchau, tchau. Não sei qual é o melhor não. Olha o gulosinho ali, gente, olha lá, tá comendo lá, ó. Ele vai comer tudinho o pudim que eu fiz. Vocês acham que pode uma coisa dessa, ó? Vendo? Ó. Ele fica com a cara de pau dele ainda olhando ainda, ó. Pode parar, viu, Edmundo, de ficar comendo meu meu pudim. Ela fez pra mim, não foi pudim. Oi? Não, aqui pra você o quê, ó? Lá que advogado. Pudim é o colega, cara que conheço, não é eu? Não, senhor, não, senhor. Oxi. Ela veio aqui um De bicão jeito aqui, ó. nenhum. Vai Ô, comer Davi também. não come. Chega, vai, chega. Chega. Deixa o pai comer, Davi. Deixa o pai comer, Só Davi. Dá aquele ali pra ver se tá Já bom. Só daqui pra ver se tá bonzinho, ó. chega, Olha vai. só, vão comer tudinho meu pudim que eu fiz. E eu ainda achei que não tava bom. Para de ficar brigando por causa do pudim. Ó, Ó, eu só pra ver. vou colocar isso aqui no ar, hein, ó. Só pra ver Vocês se- estão aí, ó. Se tá bonzinho aqui, ó. Por causa desse pudim aí, ó. Tá vendo? Esse durinho aqui Davi também não tá come. bom. Hã? Você não comeu nenhum, filho. Não comeu nada. Ele não comeu nada, não. É isso aí, gente. Eu fiz só pra experimentar, né? E depois eu vou fazer com mais cuidado, assim, com mais, né, com mais paciência pra sair melhor. Mas pelo jeito ali não vai sobrar nada não, sabe? Porque Acho que não. já tá comendo é tudo. Então, não vai ter jeito. Vai ficar só meladinho, ó. Não, não. Dá uma olhadinha, não. Vai ficar só meladinho, só. Deixa eu ver se dá pra aparecer aqui mais. Ó. Estão vendo, né? O que eu faço com essa família Santos? Tá vendo? O gordurinho você não gostou, né? Eu gostei. Tchau, gente. Até mais.